fazer aqui uma receita de um caipirinha? Não. Não é caipirinha. Vamos fazer aqui um chantilly salgado. Chantilly salgado, mestre. Aqui, ó. Chantilly, ó. Chantilly. Não é açúcar, é sal. Chantilly salgado é muito simples. É para essa medida que vamos fazer aqui, é 500 gramas de creme de leite fresco, sem derramar. Não tem pano na minha... Enfim, é isso. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. E um pouco de sal. Tá bom de sal já. Deixa eu lavar minha mão que tá foda. Tenta fazer sem derramar o leite, tá? Porque isso aqui... Aí o que você faz? Você vai fechar o esquema, porque elas estão com pressão aqui, ó. E a pressão tem que ser colocada com o esquema fechado. Ai, meu Deus do céu. Ponto importante, hein? Ponto importante é limpar os mosquitos voando aqui. Dá uma chacoalha pro limão e o sal se misturar. Se não se misturou nisso, irmão, já era. Agora sim, a cápsula. Le capsule, como é conhecida na França. E agora como... Tá vazando toda a porra do ar aqui, caralho. Agora se funcionou ou não, não sei. Bom, depois que a merda do bagulho deu errado lá, o espumante, sei lá como chama aquilo, o chantilly, naquele bagulho de expressão, vamos pro método que os arcaicos faziam, né, os neandertais. Neandertais utilizavam esse processo aqui, ó. A gente faz a mágica aqui. Enfim, ninguém sabe os motivos, mas essa foi mais uma receita que não deu certo. Ninguém sabe por quê, porque tem limão, sal, porque teve aquela demi-pressão, mas o chantilly não virou o chantilly. Mas vale a pena fazer em casa para sujar a casa. Suja aquela beleza. Bom, com a água fervendo aqui, ó. Você pegar o aspargo preso por um... Não sei como chama isso. Cortado com as... Cortadas partes mais durescas. Põe na água fervendo ali, ó. Aí você vai aos poucos, você vai virando pra dar uma tostada, uma cozida. Só na parte inferior. Na parte posterior, você deixa. Deixa porque
A natureza já fez ela bem. Só aqui que você vai dando uma